Olha, eu acho uma coisa realmente muito prejudicial à população brasileira, o projeto aprovado da terceirização. Você sabe que a terceirização já é permitida nas áreas meios, agora permitido também nas áreas fins. Isso significa que até o repórter de uma televisão poderá ser terceirizado. Eu acho que isso é um absurdo, é um exagero, precariza e causa, sim, muito prejuízo para os trabalhadores, no 13º, nas férias, porque vão deitar e rolar em cima disso. E os direitos vão para o ralo. Então, realmente é prejudicial. Por outro lado, mostrou que o governo não tem força para aprovar a reforma da Previdência. Eu espero que na reforma da Previdência a gente possa dar o troco.